dicas de empreendedorismo também aqui, tá? De meninas que me acompanham, porque tem loja, né? Outras me acompanham porque gostam dos vlogs. Então, fiquem aqui comigo no canal, tá bom? Então, já peguei uma toalha. Vou estar botando uma toalha limpa, né, meninas? Gente, tá meio cortado aqui, né? Porque vocês sabem, né, meninas, que eu gravo pelo celular, né? E gravar vlog com o celular não é igual você gravar com uma câmera profissional, né? Aí, por isso que às vezes, como assim, tem coisas que não dá pra cortar no vídeo, entendeu? É complicado. Quem não tem, como é que se diz? Câmera. Mas um dia eu botei, eu tenho fé em Deus, em nome de Jesus. Gente, muita roupa, tá? Lá na máquina tem um monte também. Então, já separei aqui. Essas são as de cores, tá? Essas daqui, ó. E aquelas ali são as brancas, tá? E aqui, ó, no cesto, aqui em cima do cesto, vai ser não, é as que é pra lavar na mão, né? Porque eu não lavo todas as minhas roupas, como é que se diz? Na máquina, porque a máquina estraga, né? E outra coisa também, o sabão mancha tudo e é complicado demais. Você bota a roupa na máquina, sai manchado. E olha que eu lavo a máquina, viu? Mas mesmo assim sai manchado muitas vezes. Eu acho que eu coloco muito sabão. Então, meninas, como eu falei, já tinha umas roupas aqui de cor já, porque no cesto não tava mais cabendo, né? Aí já tinha umas aqui já. A máquina vai ficar cheia, meu filho. Só das de cores. Pensa. Porque assim, sabe, meninas, eu não lavo roupa, como é que se diz? Todos os dias, né? Claro. Eu lavo de 8 em 8 dias. Aí o que é que acontece? Como tá chovendo, eu acho que está com mais de 15 dias que eu não lavo roupa aqui em casa. Os panos de chão também tá ali para lavar, só que eu não vou lavar hoje, porque o tempo tá, deu uma clareada, mas não tá aquela coisa que vai fazer sol mesmo, sabe? Tá meio assim, ó, meio nublado. Então, eu não vou lavar todas as roupas. Vou lavar essa de cor, aí coloco no estendedorzinho que eu tenho aqui em casa. Aí não precisa estar correndo atrás das roupas, né? Tira e bota no sol, que eu não gosto disso. Pense, nem tenho tempo para estar tirando e botando roupa no sol, pelo amor de Deus. Então, vou estar colocando sabão. Eu coloco aqui o sabão daqui de casa, nesse potezinho aqui. Não é Vanish não, tá? O Vanish não tem, tá faltando hoje. Na realidade, não compro. Comprei uma vez e pronto, sabe? Porque é muito caro, né, minha gente? E as minhas roupas, elas são limpas, não é roupa suja. Eu trabalho dentro de casa mesmo. Só é suada, só, né? Mas fora isso, é limpinho. Aí pronto, aí não precisa também de Vanish, né? Que é muita bagunça que eu guardo, que é a sacola. Pra colocar os lixos, né? Aí pronto. Já liguei a máquina. Gente, é maravilhoso ter uma máquina, né? Ajuda tanta pessoa. Uma máquina é uma mão na roda. Toda dona de casa, olha, deixe de comprar qualquer coisa, mas compre uma máquina, adquira uma máquina, porque, gente, uma máquina ajuda muito, tá? Porque só o tempo que a gente perde lavando roupa, né, menina, é uma mão na roda até demais. Eu não abro mão de jeito nenhum de ter uma máquina na minha casa, de jeito nenhum mesmo. Pronto, já botei roupa para lavar, né? Coloquei as de cores, depois vou lavar essas na mão, só que o sol não tá bem quente, então eu vou lavar só quando o sol estiver bem quente, é para elas enxugar rápido, né? Eu não gosto não de deixar a roupa molhada muito tempo dentro de casa. Aí pronto, aí agora eu vou deixar ali, depois eu vou colocar no sabão, depois que terminar as de cores, que eu vou estender no estendedorzinho. Aí eu deixo as brancas no sabão, aí amanhã eu coloco pra enxaguar, entendeu? Deixo na máquina. Eu não suporto quando a minha casa amanhece assim, mas infelizmente tem hora que a gente precisa descansar. Eu sou uma pessoa muito metódica, gosto de tudo organizado, não gosto de bagunça, não gosto de sujeira. Quando você vê eu deixar a minha casa assim, gente, é porque realmente eu tô cansada e preciso descansar. Porque eu tenho um probleminha de saúde que, como é que se diz? Que qualquer esforço físico que eu faço, pra quem tá chegando agora no canal não sabe, tá? Eu tenho fibromialgia, então qualquer esforço que eu faço pra mim é muita coisa, eu fico muito cansada e preciso descansar, que é uma fadiga crônica e dor no corpo, entendeu? Esse problema meu. Então eu preciso descansar, porque além de todo o meu trabalho, tem a loja, tem o canal do YouTube aqui que eu produzo um vídeo direto, né? Diariamente, tá? Pra quem não sabe, tá? Gente, tem muitos vídeos meus aqui todos os dias nos shorts. Se você for aí no canal, tem um nomezinho assim, shorts. Vai na prateleira aí que você vai ver. Nesse nome shorts você vai clicar e vai aparecer vários vídeos meus que eu faço aqui do meu dia a dia, tá entendendo? Todos os dias tem vídeo no canal, tá? Então, eu convido vocês a estar seguindo lá também. Quer dizer que é o mesmo canal, só que numa prateleira diferente, tá?
E por onde começar essa bagunça? Pelo começo, infelizmente, tem que começar pelo começo. Vou começar logo pegando uma barra de sabão. Vixe, meu pai, mas também só tinha uma, tá? Gente, eu gosto desse sabão aqui, ele é maravilhoso, tá? IP. E eu gosto de comprar nele assim, né? De coco, que é melhor para os pratos, fica mais limpo, mais brilhoso. E o coco, né, tem vários benefícios, né? Então eu gosto sempre de comprar tudo de coco, detergente de coco, sabão em pedra de coco. Só quando eu não encontro é que eu não compro, então quando ele está muito caro, tá? E ele é o mesmo preço do outro, né? É como se vale a pena comprar dele. Então, ai Jesus, pensa no bagulho. A gente tem que arrumar, né? Porque não pode ficar assim, meninas. Gente, esse barulhinho, tá? É a máquina que começou a esfregar as roupas, tá bom? Gente, isso porque eu moro só. Imagina só. Eu ontem inventei de fritar batatinha. Ontem, 9 horas da noite, eu tava com vontade de comer batatinha. Então, eu não ia sair da minha casa pra ir comprar batatinha, né, meninas? Aí, peguei, inventei aqui, fritei uma batatinhazinha, pronto. Pra engordar mais ainda. Entendeu? Aí, pronto, aí fritei batatinha. Já tava o caos, ficou mais o caos ainda. A cozinha tá cheia de gordura, pois. Ó, Jesus. Que caos. Bora adiantar isso aqui. Tem que começar pelo começo mesmo. Não tem pra onde correr, não, né, gente? Pelo amor de Jesus. E eu tô com dor de cabeça, olha. Olha o dia que eu não tô, né? Infelizmente. Gente, isso é uma vergonha. Preciso fazer umas continhas. Olha aqui pra minha bucha, gente. Isso é uma vergonha, né, meninas? Pelo amor de Deus. Gente, quanto mais ela tá assim, melhor pra lavar prato, né? Só que assim, né? Vou trocar, tenho que comprar outra. Aí aqui não tem mais. Eu compro pacotinho, né? Só que acabou tudo, acabou. Aí quando acaba uma coisa, casa de pobre é assim. Comentem aí, tá? Eu quero saber se na casa de vocês é assim. Quando começa a acabar uma coisa, eu não sei o que que acontece, não. Que fica acabar um, acaba outro. Só Jesus minha causa, né? Pronto. O sabão só tem esse. E a bucha tá só o pó. Só Jesus. Eu sou rápida, eu não estou com meu filho diz bem assim, ô mãe, eu queria lavar prato igual a senhora, que eu não sei como é isso não, que essa no instante lava prato, no instante mesmo. Porque se a gente demorar lavando, é pior pra gente, né? Pior mesmo. Deixa eu só desligar aqui. Como vocês podem ver, meninas, já lavei os pratos. Todo, os pratos. Agora as panelas ainda faltam. Olha pra quem quer panela. Só Jesus minha causa. Mas eu lavo rápido. Eu sou rápida. Vocês vão ver. Ai, Jesus. Eu coloquei aqui. Aí vou jogando as coisas aqui em ponto de entupir aqui. Ainda bem que eu tenho esse ralo aqui maravilhoso, tá? Que eu sempre deixo aqui na pia pra não entupir. A gente tem que ter cuidado, né? Porque quando entope um negócio desse, meu Deus do céu, pra desentupir é BO, né? É pior mesmo. Só Jesus minha causa. Aí tem que chamar encanador, ainda mais que aqui é apartamento, né? Esses daqui já estão lavados. Aí lavei e joguei aí, entendeu? Então, vou deixar pra secar. E essa vasilhinha que tava com as comidas. Aí o que eu vou fazer? Deixa eles aí secando tudinho. Essa panela daqui tá limpa, tá limpa. Deixa secando aí depois. Eu pego tudo e guardo. Essa daqui foi que eu fiz tapioca hoje, que não tinha uma assadeira além. Na realidade eu tenho duas assadeiras, né? Aí essa suja. Aqui foi onde eu fritei a batatinha, o óleo. E essa daqui tava suja. Isso porque eu moro só. Imagina se eu não morasse sozinha. Só Jesus. Tivesse menino pequeno, só Deus. Estavam ligando pra mim aqui. Oh, na hora que eu tô gravando meu vlog, o povo acha de ligar. Tanta ligação, né? Não sei de onde, não sei de onde. A gente não sabe nem quem é. Não é que a pessoa nunca nem viu. O povo pra ligar pra pessoa.
fundo assim, tá? Que eu não me preocupo em tirar. Nem consigo tirar, pelo amor de Deus. Quem consegue tirar, parabéns. Essas panelas aqui, de vez em quando eu dou uma variada, sabe? Tanto nessa panela, de pressão, como na cuscuzeira. Aí, de vez em quando eu dou uma areada, deixo bem limpinha. Esse óleo eu vou deixar ele aqui, porque pode ser que eu precise fritar alguma coisa, aí vou deixar ele aqui, que eu vou precisar hoje. Gente, eu comprei um detergente que eu amei esse sabor daqui, ó. Amei, gente, ele é maravilhoso, tá? Ele é de limão com bicarbonato de sódio e álcool, é maravilhoso, ó. Amei mesmo, limpa tudo, deixa tudo muito brilhoso, pra fogão, pra pia. Eu tô usando ele em tudo, pensa como tá uma maravilha. Só não uso ele pra limpar espelho, mas o resto eu uso pra tudo. E ele é muito bom, cheiroso. Aí já vem com água, bicarbonato, tudo que a gente gosta. E tira todas as bactérias, né, gente? Olha pra aqui, ó. Tá vendo essas formiguinhas aqui? Não sei se dá pra vocês verem. Não sei de onde vem tanta formiguinha que fica subindo aqui pela parede. Eu tenho o maior cuidado com tudo, deixo tudo tão limpinho. Mas é muita formiguinha que aparece no meio. Pense, tá tudo gorduroso. Vou passar aqui, ó. Nessa coisa minha aqui, ó. Tá vendo? Que é uma parede de vidro que eu fiz aqui. Pra separar, né, a cozinha da pia. Pra separar a cozinha da lavanderia, no caso, né? Da máquina de lavar. De tudo. Aí sempre eu... Gente, olha só. Fiz minha unha. Olha aqui como tá tão linda, ó. Tá vendo? Meu Deus, tomara que não saia o esmalte, que eu vou pra médica essa semana e eu quero ir arrumadinha. Só que a médica ainda é quarta-feira. Daqui pra lá, meu esmalte tem saído todinho. Pense. Porque eu não sei o que que acontece, não. Graças a Deus por isso, é claro. Mas todo dia a gente tem serviço pra fazer. E é muito, não é pouco, não. Quem gosta da casa arrumada, trabalha todos os dias. Pois sou eu, minha filha. Sou eu. Porque pense numa pessoa que trabalha, mesmo morando sozinha, mas eu trabalho muito dentro dessa casa. Pra manter ela do jeito que eu gosto, né? Entendesse? Só Jesus! Eu acho que essa panela vai ter que ficar um pouquinho, gente. A panela de pressão. E tá tão dura neste mundo. E eu não coloquei água nela e pronto. Vai ter que ficar. No molho um pouco. Infelizmente. Olha, como o fogão já fica brilhoso. Olha, tá vendo pra isso? Brilhoso, brilhoso, brilhoso. Ainda tenho tanta coisa pra fazer. Assim, né? Tenho que editar um vídeo. Que não é esse, tá? Inclusive, vocês viram, né? Que eu comprei uma televisão. Vou estar deixando nos cards, tá? Por aqui vai estar nos cards um vídeo da minha televisão nova que eu comprei depois de mais de 10, hoje, mais de 15 anos. Eu não tinha nenhuma televisão que era smart, pelo amor de Deus. Também eu mereço, né? Eu não compro nada pra mim. Jesus. Aí comprei ela. Gente, essas toalhinhas é maravilhosa, né? Eu não abro mão de ter uma toalha dessa na cozinha. Pra limpar tudo. Porque é muito boa mesmo. Muito boa mesmo pra limpar. Não tem pelo. Né? Elas não tem pelo, essas toalhinhas. Bom, é isso. E outra coisa, elas duram bastante, viu? Porque essa daqui já faz não sei quanto tempo que eu tenho. Aí como eu não vou lavar as bocas, esse negócio aqui. Aí eu passo ele, né? Esse negócio, o detergente. Detergente não. Desengordurante. Nela todinha. Eu não tô afim não, gente, de lavar. Nossa, muita coisa. Muita coisa mesmo. E eu ainda vou, como é que se diz? Postar fotos nos grupos de vendas aqui da loja. Já vou fazer isso. Entendesse? É trabalho, minha filha. Tá pensando que é fácil a vida de quem mora sozinha, é? Tá pensando que, ah, eu moro sozinha, então eu não trabalho não. Não, não trabalhe não pra ver se as suas coisas andam. Você tem que trabalhar todos os dias. Pra você, minha querida. A gente trabalha mais de quem
de quem é funcionário, quando a gente trabalha pra gente mesmo. Tem que comprar orégano que acabou. As formiguinhas subindo, ó. Aí passa aqui tudinho, ó. Eu gosto tudo limpo. Passa rocha veja. Tudo arrumadinho, olha como o fogão ficou. Tcharam! Uma maravilha, não foi, meninas? Ó. Uma maravilha mesmo. Todo limpinho. E aqui, por aqui, eu praticamente já terminei, né? Tô dizendo a vocês, já começou a chover, tá vendo? É porque não dá pra ver direito, por conta da claridade, que é muito claro, mas já começou a chover de novo, tá entendendo? Então, eu vou lavar só aquelas roupas que tá lá e vou deixar as outras no molho, esperar essa enxugar. Eu acho que eu não vou deixar nem hoje, porque elas, hoje, ela, amanhã elas não amanhecem enxutas. Porque se tivesse quentura, né, aí elas amanhecem enxutas, mas como não tem, aí eu vou lavar elas, deixar no cesto. E depois de amanhã é que eu boto as outras no molho, infelizmente. Como eu já tenho almoço pronto, aí eu não vou fazer almoço, né? É, como é que se diz? Foi só os pratos mesmo, né? Que eu tive que lavar. Vou botar essa pasta aqui pra ela não quebrar. Aí, os pratos já estão limpos, vai ficar aqui. Agora eu vou ter que. Como é que se diz? Deixar aqui tudinho, que eu vou endolhar para enxugar isso agora, né? Não. Vou colocar o estendedorzinho, já vou deixar ele pronto aqui já. Acho que não vai dar tempo de terminar o vlog e eu estender as roupas, não. Acho que não vai dar tempo não pra vocês verem. Ó, coloco aqui, ó. Tá vendo? Aí eu abro ele todinho e enxugo as roupas todinha de boa. Sem precisar as roupas estar penduradas por aí afora, entendeu? Como eu vejo muita gente. Apesar que, como essa janela minha é de grade, aí eu penduro, não dá pra ver, né, gente, com toda a claridade. Aí eu penduro lençóis, toalha, sabe, lá. Mas quando tá sol, entendeu? Aí no instante enxuga, no instante eu tiro. Porque tem gente que coloca na janela da frente, né, as roupas. Ixi, como tá ruim a claridade aqui agora. Agora eu vou estar botando, olha, gente, que eu gosto de usar esse cheirinho aqui, ó. Esse cheirinho aqui, vou mostrar pra vocês, tá? Ó. É, não, acho que não dá pra ver, ó. Porque tá muito, é de caneta, aí não dá pra ver direito. Mas é cravo e canela, tá? Eu compro a essência nessas casas, né? E misturo com água, gente. Eu amo, tá? É o cheirinho da loja também, inclusive, sabia? É o cheirinho da casa toda. Quem chega aqui diz, ai, que cheirinho de canela. Então, depois que eu escovo os dentes, a pia já tá limpinha, que eu já passei sabão nela. Aí eu gosto de dar uma borrifadazinha. Entendesse? Inclusive, aí eu tenho esse aromatizadorzinho aqui, ó. Esse que é de canela, entendeu? Com os pauzinhos. E dentro tem canela. Então aí eu coloco aí tudo que eu tomei banho. Gente, ignora esses balde feio, tá? Aí boto aqui só pra dar um cheirinho aí no tapete e pronto. O banheiro fica super cheiroso. Eu troquei a toalha, né? Já coloquei uma toalha limpa que eu tirei pra lavar, né? Aqui é o conjuntinho dela. Aí pronto, amanhã fica super cheiroso. Só que esse banheiro precisa ser lavado, né? Ele não tá sujo assim, mas precisa de uma faxina geral nele, que eu nunca mais fiz uma geral. E o box também precisa ser lavado de novo. Vou ter que dar uma lavada nele, que ele tá, já tá cheio de marquinha de água, né? Eu não gosto quando ele fica assim. Então, meninas, mas é maravilhoso, tá? É um cheiro, é maravilhoso mesmo. Pense. E rende bastante, tá? Rende muito mesmo. E eu coloco todos os dias, inclusive. Vou pegar pra colocar. Sim, aí eu. Pronto, aí vocês não imaginam o cheiro que tá isso aqui agora. Inclusive, eu vou. Ó, ainda vou forrar a cama. Tá vendo? Tá escuro aqui, né, meninas? Aí eu coloco aqui no quarto também, tá? No tapete, ó. Tapete. Pronto, aí o quarto fica cheiroso. Deixa eu botar aqui. Levo já pra lá. Aí o quarto fica hiper mega cheiroso. Vou forrar a cama. Eu não vou abrir não, porque. Como é que se diz? Tá chovendo, entendeu? Pra não molhar aqui a cama. A cama praticamente tá forrada, porque. É, como é que se diz? Eu não desfalo muito a cama, não. Gente, esse lençol é o meu xodó. Esse lençol daqui é meu namorado, é meu marido, é pense.
Ele é o cara. Pra me lavar ele, só Jesus me acalma. E olha que eu tenho outro, mas não é igual a ele, não. Pode estar inverno, verão, o que for, calor que for, mas eu só gosto de dormir com ele, tá? Inclusive, mas ele não tá não fedendo. Tá não. Eu ia lavar ele hoje. Porque tem que lavar e ele enxugar rápido. Porque eu tenho outro, mas eu só gosto desse. Ele é meu xodó. Tem desse? Aí pronto. Preciso comprar um guarda-roupa, gente. Com urgência. Olha pra aqui. Meu guarda-roupa, só Jesus. E ainda é de solteiro esse guarda-roupa. Ele é bem pequenininho. E eu tenho muita besteira. Mulher tem muita besteira, né? Muito negócio de roupa. Pensou Jesus na minha casa. E olha que eu dou direto, ó. Olha como ele tá. Ó. Aqui é um colchão pra visita quando vem aqui pra casa, né? Tá aqui por trás. Ai, Jesus. Pronto, o quarto já está arrumado. Pronto, o quarto já está arrumado. Agora eu vou só carrer aqui a loja, né? Gente, eu vou pegar o cheirinho pra botar. Eu deixei ele aqui pra botar na loja já. Eu sempre abro a janela lá do quarto, deixo tudo abertozinho. Ó, aí como aqui tem um tapete e tem esses móveizinhos aqui, esse móveizinho aqui, ó. Aí eu borrifo nele, porque a madeira exala o perfume. Aí, e no tapete, ó. Pronto. Quando o povo chega já lá da escada, quando o povo tá subindo, diz, vixe, que cheiro, tá entendendo? Ele, o pessoal ama esse cheirinho aqui da loja. Vou dar uma varridinha aqui agora. Gente, o vlog tá muito grande, né? Meu Jesus do céu. Tapete eu não vou tirar porque não tem quase lixo nenhum. Não tem lixo, na verdade. Sabe? Porque todo dia eu gosto de varrer. E como eu já passei 2 dias sem varrer, aí tem que varrer, né, meninas? Se você olhar, não tem poeira nenhuma, tá vendo o tapete? Até porque, como é que se diz? Esses 2 dias, sábado e domingo, não teve movimento aqui, praticamente. Só Jesus na causa, viu, pela gente. Meninas empreendedoras, só Jesus por nós. Aí pronto, tá tudo limpinho, tá vendo? Eu ainda vou ter que voltar lá na cozinha, só que eu não vou voltar agora, porque eu coloquei aquela panela pra molho, pra amolecer e depois enxugar os pratos. Só que esses pratos eu vou enxugar acho que à noite, tá? Porque daqui a pouco eu tenho que trabalhar ali no meu canal do YouTube. E essa é a minha rotina. E essa é a minha rotina morando sozinha de empreendedora, tá, gente? O povo pensa que a pessoa não trabalha. Trabalha igual a todo mundo. Ou mais, né? Trabalha igual a todo mundo. Ou mais. A gente trabalha demais, pelo amor de Deus. Eu mesmo trabalho muito. Ainda ficou um lixinho ali, meu Deus. Fui lá atrás dele. Gente, vocês estão me vendo só pela metade, né? Sim, gente, vai no banheiro, sim. Vocês viram que eu fui ali e fui varrer o banheiro. Eu varro o banheiro, assim, todo dia eu varro o banheiro. Quando eu varro a casa, eu varro o banheiro. Porque meus cabelos, é muito cabelo, né? Eu tenho muito cabelo mesmo. Só não tem muito aqui na frente, que eu tô ficando careca. Mas é uma moita, né? Então cai demais. Aí eu tenho que varrer. Deixa eu dar uma varredinha aqui no quarto também. No corredor. Pronto, já varri tudo lá.
Gente, me dá tanta da raiva quando a vassoura molha em alguma pingueira não, algum pingo de água, né? Pelo amor de Deus. Sai manchando a casa toda. Tô enxugando aqui com esse pano mesmo, tá? Eu não vou passar pano hoje. E a casa tá limpa, o chão tá limpo. Tá com, acho que uns 4 dias que eu passei pano. E eu sozinha não mela tanto assim, né? Aí vai ficar ali secando, depois eu enxugo. Deixa eu dar uma enxugada aqui no armário. Faz tudo para não molhar, mas às vezes cai um pingo, né? Isso é um perigo para esse vlog, né, meninas? Um perigo mesmo. Deixa eu bater um papo aqui com vocês, meninas, que... Então, meninas, o vlog de hoje foi esse, tá? Eu organizando a casa, dando uma geral, lavando os pratos, organizando tudo, fazendo uma faxina, né? Gente, e vim bater um papo aqui, que eu sei que tem muitas meninas que me acompanham, que, assim, que às vezes se inspira na pessoa, né? Quer ter a sua própria renda financeira, quer morar sozinha, como eu faço, né? Tipo, eu moro só, como assim, trabalho em casa, tudo. Então, o que é que eu quero dizer pra vocês? Gente, só a metade da minha cabeça. O que eu quero dizer pra vocês é que nunca é assim, que acredita em você, tá? Nunca desista dos seus sonhos, dos seus objetivos. Se você não acreditar em você, eu sempre falo isso, é uma palavra clichê, mas é a verdade. Você precisa acreditar que você consegue, que você pode. Porque, primeiramente, você tem que acreditar. Eu mesma, eu acredito que um dia eu vou chegar muito longe, tá? Eu acredito sim, tá bom? Então, eu acredito muito em mim. Se eu não acreditar, minha filha, se eu não acreditasse, nada do que está acontecendo comigo hoje estaria acontecendo. Por quê? Porque eu acreditei em mim, confiei em mim, primeiramente em Deus, claro que a gente tem que colocar todos os nossos planos, projetos na mão do Senhor para que eles venham dar certo. Então, eu sei que tem meninas que tem um sonho de morar sozinha, tem um sonho de ter sua loja, de ter sua própria independência financeira, né? Então, acredite em você e lute e busque isso, porque não adianta só você sonhar, você precisa correr atrás para colocar esses planos, esses projetos, como é que se diz, tirar do papel e colocar em prática, tá bom? Não é fácil, né? Mas eu costumo sempre dizer que o fácil já fizeram, tá bom? Não é fácil chegar nos nossos objetivos, tem muitas barreiras, muitos nãos, mas não escuta esses nãos, essas pessoas que só querem te colocar para trás, tá? Desculpa que eu ainda continuo, ainda gripada, ainda que eu fiz aquele vlog, eu tava super gripada, ainda continuo. Então, meninas, você tem que acreditar muito em você, muito mesmo, e correr atrás dos seus objetivos e não desistir. Tá ali, ó, persistindo, batendo na porta, até que uma hora ela vai se abrir pra você, tá bom? E esse é o conselho que eu tenho pra dar pra vocês hoje, tá? Obrigada às meninas que estão chegando aqui, agora aqui no canal, tá? É vlog meu dia a dia em casa, morando sozinha, empreendedorismo aqui em casa, que eu tenho uma loja de roupa, né? Quem é que me acompanha aqui há muito tempo, ou quem tá chegando agora, como é que se diz? Se inscreve aqui no canal, tá? Meninas que estão chegando agora, fica aqui comigo, que o que eu puder motivar você, eu vou estar motivando, tá bom? Como é que se diz? E acredita sempre que você também consegue, tá bom? Que papai do céu abençoe muito a vida de vocês e tchau!